Salve, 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 seus pão na chapa! Inacreditável Futebol Clube, como o Abel Ferreira não encontra soluções pro Veiga. O Veiga não tá jogando nada, não tá fazendo nada e não sai do time, né? Mas antes disso, não esqueçam de deixar o like de vocês. Se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações. Ajuda nós aí, o canal tá crescendo por causa de vocês, gente. Ajuda o canal a crescer, ó, abraça a gente aí. Vamos falar um pouco do jogo entre Palmeiras e Internacional. Palmeiras perdeu em casa pro Internacional, gente. 1-0 com o gol do Wesley, a lei do ex valeu, né? E o Corinthians jogou também no mesmo horário, lá no Sul, e perdeu pro Juventude por 2-0. Aí é normal, o Corinthians vê o time verde e já se assusta, né? Então vamos lá. Primeiramente, o time do Palmeiras hoje bagunçado, sem saída, sem transição. Não adianta, a gente tá falando. O Rafael Veiga já vem alguns dias, né? Já vem alguns dias que ele não vê a cor da bola. Duas coisas que o Rafael Veiga sabe fazer dentro de campo: escanteio e bater falta, ponto. O Rafael não dá um passe para gol, o Rafael não faz uma transição do meio com ataque, o Rafael não ajuda a marcar. Então assim, tá meio complicado, tá difícil, é um time que falta um pouco de transição do meio pro ataque, né? Tá faltando essa jogada do Palmeiras. O Palmeiras não tá tendo essa jogada. Eu tô dando umas olhadas pra lá, que tá passando o jogo do São Paulo e do Flamengo. Flamengo e São Paulo, né? Não tá sendo uma noite muito boa, muito fácil pros paulistas. O Palmeiras já perdeu, o Corinthians já perdeu e o São Paulo tá perdendo por 2-0 do Flamengo, né? Então, a gente tá acompanhando também pra daqui a pouco vir fazer um vídeo pra vocês sobre o São Paulo e o Flamengo. Então é difícil, é complicado. O Palmeiras não vem. Já o Campeonato Paulista, foi campeão do Campeonato Paulista? Beleza, legal, a gente sabe como é o Campeonato Paulista. O Palmeiras, ele tá mais entrosado, melhor. A primeira rodada do Campeonato Brasileiro, o Palmeiras foi bem, mas hoje muito baixo. Os jogadores estavam muito abaixo hoje. Gustavo Gomes teve o pênalti que ele cometeu, que na minha opinião não foi pênalti, né? Não foi pênalti. O jogador ali, o Wesley, tenta sair, se joga, o juiz deu pênalti, nem no VAR foi olhar. Mas ok, no VAR não teve culpa de nada. Então o Palmeiras muito fraco, muito abaixo. O Palmeiras estava melhor naquele momento do jogo, tentando achar as triangulações. O que eu falei aqui do Palmeiras e Vitória, hoje foi Palmeiras e Internacional. O Palmeiras não se encontrou no jogo, né? No finalzinho ele foi melhor. Eu estou falando aqui, a molecada está pedindo passagem. Ele colocou o Estevão no segundo tempo. O Estevão botou fogo no jogo. O Palmeiras melhorou, foi para cima. O Estevão bateu falta, cruzamento. Meu, botou fogo no jogo, mas não adiantou, já era tarde. Eu estou dizendo, começa a colocar jogadores que tenha profundidade, que vai ao fundo, cruza a bola na área. Você tem o Flaco Lopes hoje, que é bom de cabeça, que faz pivô, mas você não tem essas bolas chegando até ele, né? Então fica difícil, complicado. O Palmeiras não acha saída para o gol, e com isso o Internacional veio bem concentrado, certinho. Né, veio com uma proposta de jogo totalmente diferente, segurar o jogo, trancar o jogo, e conseguiu, né? Venceu o Palmeiras, né, pro Inter, né, maravilha, são 6 pontos, ganhou os 2 jogos, ganhou do Bahia e ganhou agora do Palmeiras, e o Palmeiras ficou só com 3 pontos. Já no jogo do Corinthians e do Juventude, eu assisti um pouco, depois assisti os melhores momentos. E para variar, o Corinthians bagunçado, o Corinthians que não tem dinâmica, não tem. O Corinthians ele não tem transição de bola, o Corinthians ele está muito lento, as transições de bola do Corinthians é muito lenta, o Corinthians está com a dificuldade de saída de bola. O Cássio hoje, infelizmente, para variar, né? Porque é muito difícil o Cássio ele dar esses erros, ter essas condições, acontecer isso com o Cássio, mas ele teve erro nos 2 gols, né? O primeiro gol o cara está de longe, quando ele pula já é tarde. E no segundo ele tenta sair com a bola, o Cássio não é bom de sair com o pé, ele tenta sair com a bola, e dessa de saída com a bola, ele erra a saída de bola e o Juventude faz o gol, né? Se o Corinthians não melhorar no campeonato, vai ficar ruim pro Corinthians. O Corinthians não perdeu no final de semana em casa, porém não jogou bem, né? Então o Corinthians ali a gente sabe, tá em transição,
O elenco do Corinthians não é tão forte. O técnico do Corinthians, para mim, é muito bagunçado. Ainda não acertou esse time, não consegue fazer esse time rodar, jogar, até o Garro, alguma coisa assim, né? O estrangeiro que tem, na minha opinião, muito bom, deveria estar jogando numa posição totalmente diferente ali no meio, fazendo essa transição, mas não faz. Então é difícil, né? Complicado. O Corinthians, se eu não me engano, joga em casa o próximo jogo, mas é um jogo muito difícil. Nossa, o Pedro deu um chapéu dentro da área no Arboleda Master, que pro velho tricolor, o Arboleda é o melhor zagueiro do Brasil. Nunca. Mas é aquilo, né? Opiniões alheias. E aí, voltando ao Corinthians, olha, tá difícil pro Corinthians, a realidade é essa. O torcedor corintiano deve olhar hoje o time e falar: meu Deus do céu, o que está acontecendo? Cada ano que passa, piora. O time do Corinthians não tem zagueiro, não tem volante, não tem atacante, não tem meia. Esqueci o nome dele agora, do atacante. Ele perdeu um gol praticamente que feito hoje. O Yuri Alberto, quando joga, também não consegue dominar a bola. O meio campo do Corinthians é um meio campo que não consegue marcar nem ter transição para o ataque. Aí quando você coloca Paulinho e o Mai, piora ainda mais. A zaga não consegue fazer marcação de homem a homem em cima, então tá difícil, né? Não é uma noite muito boa para os paulistas. Tivemos um jogo entre Palmeiras e Internacional, onde o Palmeiras perdeu o jogo, não foi muito bem, foi abaixo, né? Eu preciso depois ver o que o Abel Ferreira falou, para entender o que aconteceu, qual foi a tática dele hoje, que não deu certo, né? E o Corinthians, que vem abaixo já há algum bom tempo, né? Ó, tô vendo a tabela aqui, ó, Flamengo em primeiro, Internacional em segundo, Juventude em quarto, Bragantino terceiro e quarto, Cruzeiro quarto, Fortaleza quarto, com 4 pontos. É começo do campeonato, a gente sabe suas dificuldades que os times enfrentam. E é isso, galera, vou ficando por aqui, dependo muito do like de vocês, se inscrevam no canal, ajuda, aqui depende muito da ajuda de vocês, né? Daqui a pouco a gente volta para fazer um tiratema do jogo do São Paulo, para falar o que foi o jogo do São Paulo e do Flamengo, e aí a gente fala um pouco mais para vocês. Bom achar para vocês, tchau, obrigado.